A União Europeia é muito forte, os Estados Unidos é muito poderoso, mas o mundo não é só isso. Os Estados Unidos não estão em declínio e o mundo não está numa era pós-Estados Unidos. O presidente Bush esteve no Brasil duas vezes. O presidente Lula esteve nos Estados Unidos durante o mandato Bush duas vezes. As relações entre o presidente Lula e o presidente Bush eram relações de respeito. O Bush pediu apoio do Brasil à guerra do Iraque. O Lula disse, presidente, a minha guerra é outra. A minha guerra é a guerra contra a pobreza. Hillary Clinton foi a Brasília para pedir ao chanceler Celso Amorim e ao presidente Lula para não avançarem. We are pursuing sanctions, which we think is an important effort by the international community to send a clear message to Iran.